brethren in Mozambique, Beira, where we are opening the Church of St. John Apostolic Church of the whole world. For it is a congregation of the Holy Spirit, a congregation of the Holy Spirit, a church that is led by the Holy Spirit, and also founded by Dr. Bishop Mabiza in Zimbabwe, Mondoro. So today we are joined by these colleagues. They are saying that they found the church on Facebook. So we want to hear more, Mr. Secretary. Waka wona sondo say what really happened. A vossa igreja São de Jerônimo. Temos uma igreja, mas nós todos queremos ser de São de Jerônimo. Então, tá bom, não há problema. Então, começamos muito tempo. E o show dizer que começou no dia 8 de agosto. Então, começamos a conversar até o secretário Mandeira também não teve tempo de chegar aqui na Beira. Então, eu vi o atraso.
Rio atrás dele. Então eu falei para todos os membros. Então conseguimos ter passagem. Sem daqui até passamos lá, chegamos lá, passamos missa juntos. Chegamos no sábado até domingo juntos. Então passamos missa, depois disseram volte. Então vou tentar falar com todos. Então depois vou dar resposta. Nós voltamos juntos. E dali ficamos um mês. Caiu já até outubro. Em outubro já estavam prometendo que poderiam vir para aqui. Antes do Pentecoste. Então, de repente adiaram, disseram que não, até temos vir em dezembro. Em novembro, aliás. Então, prometeram as datas como dia 25 de novembro. E sempre nós não acreditávamos, não tínhamos esperança. E muitos acabaram de desistir. De repente vimos que os telefones estão a ser parados. Então, até hoje, estão aqui presentes em São de João. Tiripano ni wa sendi ona repano saka muchona mabatro amaita kwando tshata vero zvete kishita varisai ni vamwe nhasi msendi joni munoma unose zvete kishita zvarezaro member de sendi joni agora tshata vero como aqui é sim não daquilo que eu fui assistir ni zvino zvandai ona sim e isto está tudo mesmo ni zvandai ona pa YouTube zvimwe chete zvakangofanana até me confirmo com o apóstolo mas aquele já vi no vídeo no YouTube junto com o Mabisa nda tozongongorora shua apóstolo ao ndakaona pamwe chete ana Mabisa saka ichokwara isso que fiquei muito feliz e confirmei que é verdade ndo fara kuti munhu achichiri ngechokwara pose munhu ndakamuona uyu apóstolo ari apóstolo okay atizi mutungamiri Murukunzi wose kuti nasi manamata anosovinda diferente baba Domingo all the way from Chokomele pai baba Bonjis all the way from Chokomele pai de Chokomele and can come baba Baba Taringa, Brother Tashinga, built the camera all the way from Harare. Not forgetting our camera. Elder Mazoku, Apostle, provincial leader, Baba Musa, all the way from Tetari, Pai Musa. How do you feel that you are all? Como se sentia? Trying to get ajudar o ponto com essas pessoas. Como se sentia? Ya, parte. Ni side. Ya, kusei de. Ya, takazona programa takaena pamwepo. Takazisi. Takaena programa ya itabo kaitarisa. Ya, kaitarisa mati sistir. Mati gostar. Kaifarira. Ya, porque que ona sempre no WhatsApp, sempre sempre. Então, ta gostar. Kaifarira. Ya, kuti chipangano china dari na batasi na isusu. Koma tanga tikanana. Ya, tikanana tukakhala kashupera rifi kuti. Tanga tinona wanda waitomirira kuti batani. I was a little bit of a Na daisu za kutawara atina, nukuti takhanika kuti tiriano futsosa kuna tisumudziri. Atina kutawara, tuwani wanda kutakumbira kuti muti sumudziri. Ya, muti sumudziri pa uneke abato basi. Tuwane wa profiti, ya profeti. Umbozi, umbozi, wakata sempre. Wakata kuya, pedzipano hapa, pakuti anpali ya buwele nao. Kutuanu wayo kazi kujoka. Tepa munga enda, nda mpodi ya nangu za ikita frako, kutuwa kuwa ya enda, adasara hali basi. Waka enda, waka sara wayo wayo. So we are just here in Mozambique, Beira, where Mutuma St. John is really making a Jesus people. We are joined with these colleagues from here, where they've been seeing the works, the greatness job of Baba Dr. Mabisa on YouTube. And they just found interest in joining the Greja. So they found the contacts on YouTube.
until they managed to communicate with the Baba Mandeya from Maniga, and finally we are here today officially opening a branch and assembly in here, Beira and Namatema Assembly. Thank you so much. No tenda tiriko ku Nyamatanda mbiri ya Jehovah Mwari taiona pato kwa mtumwa St. John wano watende uka. We are talking about 31 wakaba kunemwe kereke wachukuya wesi na utunga miru wawo even nima Sunday school nima youth wesi walipo pano tila kutenda mwari na izozo ndo kututanga kwa imwe chapter Sofala province kana Beira ta kututatisira basa kuturicha enda mberi. Patipachi wimbo chekuti kune mamwe masangano mairi arikuuya saizvozvo. Izvozvo chete tinongoramba tichizvinamata. Totenda mutumwa wedu baba Dr. Bishop Mabhiza. Vanoita kuti minana yakadai ioneke nesuwo tigone kutenderwa kuuya kuzotabe witness and testify.